Olá, nós vamos falar nesta aula de hoje sobre o marxismo, as ideias, principalmente as ideias de Karl Marx. Karl Marx foi um clássico da sociologia que ele viveu no século XIX, conviveu exatamente com as transformações políticas e econômicas do século XIX, as grandes revoluções do século XIX, como 1848, as lutas dos trabalhadores, por exemplo, na Alemanha. Inclusive, ele tem uma obra chamada 18 Brumário, que trata desse processo. E o Marx tinha uma preocupação com a sociedade, em conhecer a sociedade, o mundo do trabalho, como essa sociedade ela se desenvolvia e quais as suas contradições. Então, ele fez um estudo profundo sobre a sociedade capitalista, sua origem e seu desenvolvimento. Veja só, as ideias do Karl Marx, elas apresentam-se exatamente como um divisor de água na sociedade, porque a partir do momento que Marx faz uma crítica ao sistema capitalista, ele faz uma análise no sentido de buscar transformações dessa sociedade. Ele usa um método científico, o materialismo dialético, para questionar a sociedade e propor uma sociedade socialista. As ideias do Karl Marx, elas demonstram o seguinte, que a sociedade se divide em duas classes fundamentais na sociedade capitalista. Os capitalistas, que são os donos dos meios de produção, que a gente também conhece pelo nome de burguesia, e os trabalhadores, que detêm apenas a força de trabalho para vender. O trabalhador, no capitalismo, se transforma numa mercadoria. Marx vai dizer o seguinte, que o trabalhador, ele passa no processo de trabalho por um processo de alienação, principalmente pelo fato de não ter os meios de produção. Então, isso é um dos conceitos centrais de Karl Marx, chama-se alienação, porque ele está alheio do processo, ele não pertence, ele não é dono dos meios de produção, então se submete às condições estabelecidas pelo capitalista. Nós temos os conceitos centrais de Marx são o seguinte: classe social, mais-valia, alienação, mercadoria, ideologia. A classe social é exatamente o grupo no qual o indivíduo pertence a partir da sua condição econômica. Por isso que sabem definir um rico de um pobre. Então, pela condição econômica, você vai ter gostos diferentes, valores diferentes, locais diferentes que as pessoas vão frequentar. Então, a classe social do proprietário dos meios de produção é a classe capitalista. Do outro lado, temos a classe do trabalhador, que exatamente só tem a força de trabalho para vender. Um outro conceito utilizado por Karl Marx é o conceito de mercadoria. Marx vai dizer que no capitalismo tudo se transforma em mercadoria, inclusive o trabalhador. A mercadoria é exatamente o objeto de troca e de venda. Então, o trabalhador, por exemplo, como ele só tem a sua força de trabalho para vender, ele vende essa força de trabalho de acordo com os critérios estabelecidos pelos capitalistas, pelo mercado. Marx vai dizer também que a mercadoria apresenta algo que se chama fetiche, o fetiche da mercadoria. Vamos dar um exemplo. Uma mercadoria, por exemplo, que você vê no shopping, no mercado, em geral não se tem noção do que está por trás dessa mercadoria. Num shopping, por exemplo, se compra uma mercadoria a partir do que ela representa, do símbolo que ela traz, do que ela representa para quem vai adquirir aquela mercadoria. Nem sempre a mercadoria, o valor cobrado dessa mercadoria corresponde de fato ao seu valor real. É um valor nominal, porque o valor real exatamente está embutido a partir das relações estabelecidas entre capitalista e trabalhador, em geral, uma relação de exploração. Outro conceito central trabalhado por Marx é o conceito de mais-valia. A mais-valia significa o tempo de trabalho que não é pago ao trabalhador por parte do capitalista. Mais-valia pode ser relativa ou absoluta. A relativa, quando, por exemplo, o trabalhador trabalha 8 horas e ele recebe apenas o correspondente a 4 horas do que ele produziu.
absoluta, por exemplo, ele pode trabalhar 8 horas e ser cobrado a produzir muito mais do que ele já produzia, do que era exigido dele. Então vai ser uma mais-valia absoluta. Ou também, por exemplo, uma hora extra, cujas horas também, por exemplo, o trabalhador só vai receber apenas um percentual dessa hora trabalhada. Por exemplo, trabalha 4 horas a mais e vai receber somente uma hora, por exemplo. Em geral, é assim que funciona o capitalismo. Então, a mais-valia é um dos conceitos central do Karl Marx, que vai demonstrar o funcionamento do capitalismo. Marx vai ser exatamente um crítico do capitalismo, ele faz análise profunda do capitalismo e vai influenciar, inclusive, os partidos de esquerda, os movimentos sociais, a luta dos trabalhadores, os intelectuais de esquerda. Então, Marx faz toda uma abordagem procurando demonstrar como é que a sociedade capitalista funciona. A partir das ideias de Marx, nós vamos ter aqueles que seguem suas ideias que vão ser chamados de marxistas. Marxista porque apresenta uma análise materialista, dialética da história da sociedade, mostrando exatamente que as contradições que estão presentes na sociedade capitalista muitas vezes não são vistas pela maioria, e é exatamente a partir dessas contradições que você tem o desenvolvimento dessa sociedade. Esses são os principais pontos das ideias de Karl Marx.